Nesse vídeo vamos falar sobre o envio da segunda parcela do 13º salário para o E-Social. O prazo de envio do S1200 anual é até o dia 20 do 12. Para enviar a segunda parcela do 13º, é necessário criar um período de apuração anual. Esse período de apuração é criado na abinha E-Social, na opção Período de Apuração. Eventos e rubricas referentes à segunda parcela somente serão enviados ao E-Social no período de apuração anual. A diferença entre o período de apuração anual e os demais períodos de apuração é o indicativo de período de apuração, que no caso do anual deverá estar marcado como anual 13º. Para efetuar o lançamento dos eventos 1200 referente à competência anual, acesse Gerar XML, selecione a competência, o período anual, e ele vai ficar aqui como o 13º salário, de 2023. Anual, a gente tem somente o 1200, tá? O 1210, ele é único, é um só, o 13º e para folha. Então, nesse caso aqui, a gente vai gerar somente o 1200. Vou colocar um funcionário aqui. Vamos utilizar para avaliação. E depois disso, é só solicitar o lançamento do evento periódico. Após a execução do lançamento, é possível acessar os eventos da folha do E-Social e avaliar o XML indicativo aqui do período de apuração. Ele vai estar com o anual, e aqui na tag também, onde indica o indicativo de período de apuração, ele vai estar como 2, sendo que nos XML de folha normal, que não é o XML anual, aqui vem como 1. E somente eventos referente ao 13º serão lançados nesse XML. Importante salientar que o envio desse XML deve ser feito até o dia 20 de dezembro para o RET, para o ambiente do governo. Fique atento às documentações no Saiba Mais desse vídeo. E até os próximos vídeos.